Carmen Campuzano que ele pertencerá ao gabinete do novo presidente eleito de México, Andrés Manuel López Obrador. La actriz YJ, de 47 anos, deu a conocer seu interesse por ser la nueva encargada de Comissão Nacional contra las Adicciones, CONADIC, este martes através de redes sociais. Pido formalmente ao presidente eleito López Obrador, me considere como comisionada nacional de la CONADIC, escreveu em sua cuenta oficial de Twitter. La luta contra las adicciones debe tener la visión de quien las ha vencido en lo personal, familiar y social, Ana Dio. La modelo, quien sufrió problemas con las drogas, ahora da conferencias en reclusorios y clínicas de adicciones para ayudar a otros. Recientemente estuve em Puente Grande, Jalisco, dando uma charla para as mulheres que estão passando um processo de transformação, de resgate de sua essência y sua persona para reivindicar-se à sociedade, afirmou em uma entrevista recente. Campuzano foi capacitada para dicha labor, me estou preparando constantemente, me reconvertido em uma maestra de vida. Dieto, estudiasse lama assessoria o conselheira, dia no silama apadrinamento. Hoy en día silama conselheira em adicciones. Todo esto is respaldado por el Centro Nacional para la Prevención y el Control de las Adicciones, CENADIC, la Comisión Nacional contra las Adicciones, CONADIC, y la Secretaría de Salud, ISPREO. Precalifica tu crédito PAYME, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Puedes disponer do dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.